maioria não se salva, mas tem umas que encanta, espanta, tanta, rapa com as bancas. É só moleque zica, daqui a gente não sai. E quem visita fica, e pra que feiras em Ubatuba? Cê mora em Paris, Cuba, que é brilhante a luz do dia e ofuscante a luz da lua. Tem casa humilde de madeirite, tem mansão e os grafite, aqui é tudo misturado. Isso é Pirituba City. Tem as de férias, piriguete, boy de filhos, porta kit, aqui é tudo misturado. Isso é Pirituba City. Casa humilde de madeirite, mansão e os grafite. Aí esse é o meu som automotivo que eu montei em casa. Eu curti muito isso, pois ficou muito barato, assim, ficou um pouco barato pra mim, pois a maioria dos componentes eu já tinha. Eu já tinha os alto-falantes, o módulo e a caixa. Aí eu precisei comprar só o toca-CD e a fonte. Ficou mais ou menos R$7,70 o toca-CD e a fonte. E sai um som bacana. Não sai um som mais legal, pois a fonte não consegue empurrar mais o módulo. Mas eu gostei. E eu queria fazer um pedido aqui para vocês se inscrever no canal. Não esquecer de dar joinha aí no vídeo. E assistir mais, né? Cada vez eu vou estar postando mais e mais vídeos. E vocês vão assistindo. Só isso aí. Falou!